Olá, esse é o nosso trabalho referente à parte da fase 2 do curso de EDO, sobre a ponte de Tacoma Narrows. Optamos por fazer o vídeo explicativo, mas também vou disponibilizar um PDF com a resolução das questões. Então, vamos começar. Boa noite, Wenderson. Tudo certo? Aqui é o Guilherme, sou aluno de EDO. Fiz o trabalho com o Matheus Silva Araújo. E eu vou apresentar para você as questões 1, 4 e 5 do nosso trabalhinho, beleza? Na nossa primeira questão, pede para a gente analisar a linearidade das nossas EDOs, das EDOs que foram dadas. A e a B, uma é para y positivo e outra para y negativo. A gente tem uma EDO linear, de fato. Derivada segunda mais 4y é igual a seno de 4t. As duas são análogas. Mas no caso C, o y é arbitrário. Então a gente não consegue determinar. Ela pode ou não ser linear. A questão 2 já é para resolver. Então é só lembrar, como a gente tem y positivo, então a gente vai usar o by, né? F de y igual a by. E nosso by é 4, né? E além disso, a gente tem o t, que é seno de 4t, né? E o m é 1. Então a gente substituindo tudo isso na EDO, a gente tem que y derivado segundo mais 4y igual a seno de 4t. Então a gente tem aqui uma EDO que a gente consegue resolver pelo método dos coeficientes determinados, né? Então, a solução é obtida pela soma da homogênea, né? Que é o nosso y, derivada segunda, mais 4y, igual a zero. E o seno de 4t é o nosso caso particular. Então, vamos primeiro achar a solução da homogênea. E ela é obtida a partir de uma equação em R. Então, R² mais 4r igual a zero. Obtendo a solução, né, as raízes dessa equação, a gente acha 2i e menos 2i. Então, a solução da homogênea, a gente substitui, né? Ela fica igual a C1 vai seno de 2t mais C2 seno de 2t. Lembrando que C1 e C2 são constantes reais. Então, para encontrar a solução do caso particular, a gente iguala os coeficientes em ambos lados e aí a gente tem que menos 12b igual a 0, b igual a 0, né? E menos 12a igual a 1, então a é igual a menos 1 sobre 12. Então, a gente tem, né, que a solução particular que a gente encontrou, né, é menos 1 sobre 2 menos 1 sobre 12 seno de 4t. Então a gente soma e a gente obtém essa próxima expressão aí. Y de t igual a C1 cosseno de 2t mais C2 seno de 2t menos 1 sobre 12 seno de 4t. E agora é só fazer com y de 0, que é igual a 0, né? Para poder encontrar as nossas constantes. Então encontramos que fazendo todas as contas, né? Então a gente vai achar que C1 é 0, né? A gente achou. E depois a gente acha que C2 vai ser 103 sobre 600. Então a solução é que y de t é igual a 103 sobre 600, seno de 2t, menos 1 sobre 12, seno de 4t. Bom, na questão 3, né, a gente vai ter um t1, para achar t1, y de t1 igual a zero, a gente usa a nossa solução geral assim, né? Só, né, substituindo, tomando cuidado para substituir t1 em t. E aí a gente vai resolvendo. Para resolver nesse caso, a gente vai utilizar um pouco de trigonometria. A gente sabe que seno de 4t1 é nada menos que 2 seno de 2t1 vezes cosseno de 2t1. Por que que a gente faz isso? Para poder colocar ali em evidência. E aí, colocando em evidência, né, a gente tem essa expressão que é igual a zero, né, seno de 2t1, né, que multiplica 103 sobre 600 menos 1 sexto cosseno de t1. E a gente quer achar quem é t1. Como essa expressão é uma multiplicação e é igual a zero, um dos dois ali tem que ser igual a zero, né, ou seno de 2t1 é igual a zero, ou o 103 sobre 600 menos 1 sexto cosseno de 2t1 é igual a zero. Então, primeiro, vamos olhar para o lado de seno de 2t1 igual a zero, né? Se isso acontecer, a gente acha que t1, na verdade, é um kπ sobre 2. Esse k, né, é da trigonometria lá, que a gente sabe que a função seno ela é periódica, né? Então, t1 pode ser kπ sobre 2. E se a outra expressão for igual a zero, a gente tem que o cosseno de 2t1 é igual a 618 sobre 600, que é igual a 1,03. Isso é maior que 1. Só que, né, a nossa função cosseno ela está definida no intervalo fechado, menos 1 e 1. Então, a gente tem um absurdo, né, porque está fora do intervalo. Então, logo, o primeiro intervalo que é válido, do 0 até o π sobre 2. E a solução é válida, né, porque se a gente olhar para a parte negativa, a gente teria outra EDO. Na questão 4, a gente supõe que a derivada de y em t1 é igual a k1 e t1 é igual a π sobre 2. A gente substitui no que a gente encontra em 2. T1 a gente encontrou antes, né? Fazendo a substituição separado,
y derivada primeira é igual a 103 em T1, é igual a 103 sobre 300, cosseno de 2T1 menos 1 terço, menos cosseno de 4T. Para T1, aí o K1 é igual à derivada de y no ponto π sobre 2, que é igual a 103 sobre 300. Aí a gente resolve, né? A gente substitui o T1 no cosseno. Aí a gente tem que 103 sobre 300 é cosseno de π, menos 1 terço cosseno de 2π. Cosseno de π é menos 1, e cosseno de 2π é 1. Resolvendo a continha, a gente tem o valor que K1 é menos 203 sobre 300. Mas aí continua, que a gente precisa encontrar o sinal na questão 2. Y de t é a expressão 103 sobre 600, seno de 2t menos 1 sobre 12, seno de t. E, de novo, a gente faz o mesmo esqueminha. A gente usa a trigonometria para achar que o t é igual, que 2t é igual ao seno de 2t. E a gente obtém que essa expressãozinha aí, nela a gente coloca em evidência um sexto seno de 2t para a gente conseguir resolver. Para a gente multiplicar o nosso 103 sobre 100 menos cosseno de 2t. Aí, com isso, a gente analisa os sinais para a gente achar onde que é o seno de 2t, para ver que zera. Para seno de 2t zerando, t tem que ser π sobre 2 de novo. Para outra expressão zerar, a gente tem que lembrar que a função cosseno está entre menos 1 e 1. A gente pode analisar onde a expressão ela teria que ficar. Menos 1 menor cosseno 2t, menor ou igual do que 1 multiplicado por menos 1. Por menos 1, aí a gente vai obter a expressão ao contrário. Somando 103 sobre 100, a gente soma tudo, o 103 sobre 100, em todas as partes. A gente vai ter que o cosseno. A expressão precisa estar entre 1 mais 103 sobre 100 e 103 sobre 100 menos 1. E sempre vai ser positiva. Com isso, para valores de t maiores que t1, a função em 2t torna o yt negativo. Pegando a parte negativa, a gente conclui que o f de y pode ser usada a y. Aí tem a expressão, aí a gente chega na nossa EDO linear. Y derivada segundo mais y é igual a seno de 4t. A nossa homogênea associada é r ao quadrado mais 1. Aí você faz as continhas, né? Resolve direitinho. A gente tem que o nosso r, as raízes do r são mais ou menos o i. Substituindo na solução, que continua homogênea, a gente tem que y de t é igual a c1 elevado a 0t vezes cosseno de t mais c2 é 0 vezes é 0 elevado a t seno de t. Esse a é sempre elevado ao e de t sempre vai ser 1, beleza? A gente usa o que a gente usou na questão 2 para seno de 4t. Aí a gente tem essa expressão aí para a gente achar o a e o b. Fazendo as continhas, resolvendo os exercícios, a gente faz o sistema. A é igual a menos 1 sobre 15 e B deu zero. Aí a gente soma a solução da homogênea lá de cima, que é C1 cosseno de T mais C2 cosseno de T, e os outros termos indeterminados, que é 1 sobre 15 seno de 4T. Agora a gente vai usar a derivada para achar C1 e C2. Lembrando que T1, nosso ponto é π sobre 2, então a gente substitui e acha C1, que na verdade é 41 sobre 100. E para achar C2, a gente substitui de novo. Um derivada, isso, e C2 é igual a zero. E para finalizar, o y de t é 41 sobre 100 cosseno de t, que é o nosso C1, menos 1 sobre 15 seno de 4t.
A questão 5 é muito parecida com a questão 4, só que agora a gente está usando o T2. A gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez na 4, tomando muito cuidado, porque na questão 5 a gente vai colocar agora em evidência o cosseno de T2. A gente analisa os sinais, analisa os valores, seno elevado a 3 ao cubo de T2 atinge, o maior valor é sempre 1, no intervalo de menos 1 ou mais 1. A gente analisa os sinais, mas faz as manipulações algébricas. A gente acha que T2 é um Kπ sobre 2. E aí, com isso, quando a gente já sabe que a gente já está no segundo intervalo, o próximo valor de zero é a nossa função, é 3π sobre 2. E sabendo que T1 é π sobre 2 e T2 é 3π sobre 2, a gente tem a derivada, que é y derivado em T2, que é igual a K2. Aí a gente substitui o que a gente encontrou em 4. E aí temos essa expressãozinha aqui, que a gente achou em 4. Que T igual a 41 sobre 100, cosseno de T, cosseno de T, derivando isso, a gente encontra que K2 é menos que 40. A gente encontra que T2 é 3π sobre 2, a gente substitui e acha que K2, na verdade, é 43 sobre 300. E aí, a questão 6 é só para fazer uma análise, né? E fazer substituições e montar a expressão correspondente, né? Para T maiores que T2, a função cosseno ela vai atingir valores positivos. Então, a gente vai usar f de y igual a by. E montado, né, o problema fica assim. Para achar o PVI, o próximo PVI, né, a gente pode assumir que é o que foi dado na questão 6. A questão 7 é só uma análise, né? Só uma informação. Já a questão 8, a gente faz o seguinte. Como as velocidades são dadas em ciclo, né? Então, K0 é quando começa, né? Entre aspas. Só que a gente encontrou K0 lá no início do trabalho, né? Nas questões 2 e 3. Ou seja, K0, na verdade, é 1 sobre 100. A primeira função que a gente encontra, né? É 1 sobre 100. A gente faz K2, que a gente quer encontrar, menos K0, é igual a 43 sobre 300. Menos 1 sobre 100, e isso aí dá 2 sobre 15. Questão 9, né? É uma análise gráfica, né? Uma análise no GeoGebra, e aí fica bem fácil perceber, né? Por que que colapsou, né? Já que tá essa avaliação toda descontrolada, doida, né? Então, muito distante de um instante para outro, né? Muito distante. Bom, questão 10, né? E já é uma opinião pessoal. Bom, eu já conheci o caso da ponte de Tacoma Narrows. Eu já tinha visto antes pelo YouTube vídeo da ponte balançando loucamente. Foi surpreendente, mas talvez ainda mais surpreendente é ver que até nisso a gente tem aplicações de EDO, né? Na verdade, eu me surpreendi com quantas aplicações tem as temidas EDOs. É comum que os estudantes pensem que a matemática que a gente vê aqui é muito teórica ou até mesmo desnecessária, mas eu percebi que a matemática, né, por mais que seja insuportável, ela é muito importante na nossa vida. Bom, terminamos por aqui, né? Espero que tenha gostado. Ah, desculpa se ficou um pouco longo ou não ficou tão claro. A gente não é professor, a gente não sabe dar aula, a gente não sabe explicar direito, né? Bom, obrigado pela sua atenção e tenha um bom dia.